José, me devolve esse tênis. José, cadê a mamãe? Ela não tá por aqui? A Valéria não tá por aqui, né? Ó, Valéria, dá uma olhada na boca dele. Até mais para vocês. Então, cá estamos. Oi, primário. Tudo bom? Lápis. Mais lápis. Celeste Aroa, Paulo Oliveira, Kelvin, Juanito Júlio Foz, Wilson Ferreira e Elder e Gabriel Morales. Tem gente que não vai entrar agora, que provavelmente estará fazendo o Enem. Ou trabalhando no Enem. Nós temos desenho de moda, técnicas de ilustração para elitista. Então a gente vai começar a como desenhar figuras de moda. Vou tentar fazer uma live até 1 hora, não muita coisa, tá? Dois Egito, sabe? Tem algumas estampas de tecidos, adornos e joias. O orientalismo, a gente fala, né, que a gente divide o mundo no Ocidente e no Oriente. E parte da Europa, a gente diz que é oriental, e parte da Europa ocidental. E poderíamos dividir através do Greenwich, que seria 0 graus de longitude. E essa divisão dividiria o mundo oriental do ocidental, mas não acontece assim, porque a divisão se torna mais política. Então, boa parte da Europa que está para lá do Greenwich é chamada de ocidental. Assim como parte da África, e no Pacífico mesmo, que tem a continuação dessa linha 180 graus, existe essa variação. Por isso nós temos a busca de coisas novas, a busca de novas identidades para conseguirmos ser criativos. E para fazer um desenho de moda, uma coisa que nós temos que pensar é sobre a regra de sempre, que eu falo desde o início, proporção. A palavra proporção é repetida aqui infinitamente. Quem já acompanha minhas lives sabe que eu repito demais isso daqui porque é extremamente importante o estudo da proporção. Quando vocês vão desenhar, vocês têm algum tipo de lápis que vocês vão usar. Eu vou pedir para que a maioria que queiram seguir esse caminho tente evitar os lápis que têm a letra H. Aqui tem uma letra H, aqui, ó, tem a letra B aparecendo e a letra H. Esse aqui é um lápis HB. Não sei se dá para ver, ele está meio mal pintado, mas aqui está HB. Então, evitar esse tipo de lápis, que tem a letra H. Então, aqui está mais forte, está vendo? Ó, HB. Sempre interessante lápis B. E ele é numerado. Quanto maior a numeração dele, mais escuro ele é. Então, veja. Eu escrevi aqui proporção. Percebe que é uma letra fraca. Eu vou escrever proporção com esse lápis aqui. A outra palavra que eu falo muito é inclinação. Estou colocando até menos força do que eu escrevi com a lápis anterior. Veja, ela ficou mais escura. A letra proporção, que é a HB, ficou mais clara. E não é porque eu deixei a minha mão leve. É porque esse lápis é um 6B. Quanto maior o número do B, mais escuro fica o lápis. Desculpem essa tremida que soltou um dos tirantes da cama do celular, certo? Então, se eu escrevo proporção com esse lápis, ele fica mais escuro. Recomendo vocês começarem com 2B, porque isso é universal. Muitos artistas e mestres e tutores falam, e até professores falam, usem o 2B, que não quer dizer o lápis número 2. Tá, quase cai meu globo. Deixa eu ver se tem um lápis número 2 para mostrar. Ó, esse é 2B, ele não é número 2, ele é 2B. 2B, não.
Esse que está escrito 2 igual a B. Talvez não seja 2B. Aqui está. Esse aqui está escrito número 2. Lápis número 2 significa HB. E lápis número 1 significa 2B. Por isso, se vocês estiverem nesta nomenclatura antiga, funciona desse jeito. O número 1 é igual à letra 2B, ou 2B, né? E o número 2 é um HB. Ok. Quando nós vamos pensar em corpo, uma forma fácil de vocês pensarem é sempre colocar entre o calcanhar, ou seja, a base do pé ali, e a cabeça. Ó, vamos dizer que aqui, nesse canto, tá vendo? Eu vou usar esse canto do celular para fazer um desenho. Eu vou marcar aqui, fazer uma linha bem assim, uma linha horizontal. Então, entre esta marca e esta marca aqui, entre os dois, eu vou fazer uma marcação no meio. E essa marcação no meio vai dividir toda a parte do abdômen, tronco, ilíaco, cabeça das pernas. Ou seja, a partir daqui para baixo será a perna. E a partir daqui para cima será a cabeça. Isso significa que o pubis fica aqui, nesse ponto. Se o pubis fica aqui e a perna fica aqui, eu posso muito bem traçar a partir desse ponto uma linha até aqui e uma outra linha. Agora veja, vou deixar uma certa distância, não vou dizer qual distância que é ainda. Aqui, ó. Acabei de fazer o traço da perna, bem fraco. E equilíbrio de pesos do traço é que faz com que vocês tenham um desenho mais fluido, mais bonito, mais técnico, mais artístico, mais evoluído, mais profissional. Muitas qualidades para um traço. Tem gente que gosta de usar lapiseira. Vamos procurar uma lapiseira aqui. Ah, achei mais um lápis. Eu quero mostrar. Essa é uma lapiseira 05. Essas lapiseiras 05, 07, 09, 03, elas se referem à espessura desta ponta aqui. Essa bitola, esse diâmetro aqui tem um furinho e nesse furinho cabe um grafite. Esse grafite que passa por esse caninho aqui mede meio milímetro, metade de 1 milímetro. E se sabem, 1 milímetro dividido por 2 dá 0,5 ou 0,5, como vocês quiseram. Ou seja, esse grafite aqui tem metade de 1 milímetro. Eis que quer dizer. Por isso, se vocês pegarem um grafite 0,7, significa que ele está mais próximo de 1 milímetro. 0,3, ele é menos da metade de 1 milímetro. 0,9 ou 0,9, 0,9 é quase 1 milímetro. Opa, agora entendi o que estava acontecendo. O tirante está soltando, devia ter prendido ele melhor aqui. Só um pouco que vou dar um ajuste aqui. Desculpem por isto, é uma falha nossa aqui, que a presilha que usei para segurar o tirante da nossa cama não está bem presa. Eu já descobri por quê. Desculpem o balanço, já volto. Aí, para o balanço, é que eu pensei, eu vou tentar amortecer o balanço utilizando o elástico que se torna um amortecedor. E o elástico arrebentou. Agora está firme. Então vocês têm na metade o pubis, do pubis até o chão, a perna, e do pubis até a marcação aqui, a cabeça. Se eu marcar exatamente no meio, eu tenho o peitoral. E se eu marcar exatamente no meio, eu tenho a cabeça. Então, eu estou usando uma estrutura clássica de 8 cabeças. Calma, da onde veio essa informação? Assim,
Aqui, eu dividi na metade. Isso daqui é 1 sobre 2. 1 dividido por 2 dá 0,5. Ou seja, isso aqui é a metade do tamanho do corpo inteiro. Cabeça, corpo, pubis. Metade. Combinado? Se eu divido a metade de volta, eu dividi o meio na metade. Ó, já era metade. Eu dividi na metade novamente. Isso aqui a gente chama de 1 quarto. É como se pegasse 1 sobre 2 vezes 1 sobre 2, que dá 1 sobre 4. Então, ficou 1 quarto. Olha o sentido. Se eu pego a metade, divido no meio, eu encontro o joelho. Então, o joelho vai estar aqui. E o outro joelho aqui. Eu deixei meio torto. Depois vocês vão entender por quê. Eu quero fazer um jogo aqui com vocês. A vida é um jogo. E quanto mais regras no jogo vocês souberem, mais truques e mais atalhos, mais chances tem vocês de avançarem e evoluírem dentro desse jogo. 1 quarto. Aqui fica o joelho. Olha só. Aqui eu tenho uma secção que representa o pé e a perna. Aqui eu tenho uma outra secção que representa a coxa. Significa que aqui eu tenho a coxa. Ó, uma coxa. Coxa de galinha, lembra? Coxa de galinha assim que tem aqui, ó. Coxa de galinha. Quem não é vegetariano come coxa de galinha, olha só. Um pernil. Entenderam? Coxa. Então, ó, tem uma secção, duas secções, três secções, quatro secções. Entenderam por que é 1/4? Porque foi dividido em 4 partes. Eu tinha dividido na metade aqui e disse que aqui é a cabeça. Se eu divido na metade novamente, é como se fosse 1/4 dividido pela metade, que dá 1/8. Ó, uma secção, duas secções, se eu divido na metade aqui, dá 1/8. Três secções, quatro secções, se eu divido na metade aqui, dá 1/8. Cinco secções, seis secções, se eu divido na metade aqui, dá 1/8. Sete secções, 8 secções. Significa que eu acabei de dividir 1/8, é como se eu tivesse dividido tudo em 8 partes. E esse é o tamanho da cabeça. Esse é o clássico. O real é um pouco complicado, por isso a gente usa o clássico. No real, nós temos a cabeça a 1,75 avos. 1 a 7,5 avos. Ou seja, é 7 cabeças e meia. Será que está certo isso? É isso mesmo. Continuando. Aqui está a cabeça. Essa aqui é uma linha de simetria. Bem no meio desta linha de simetria, bem no meio, e nesse momento eu quero aproximar a câmera do papel. Só um instante. Vamos aproximar a câmera do papel e para isso eu preciso de um alongador. Achei um alongador. Alongador. É, na verdade esse aqui é um suporte para os chinelos da Havaiana que eu vou usar de alongador. Funciona, o importante é isso. Vamos lá, retirar com todo cuidado. Coloco nesse gancho. Vou colocar nesse aqui, para ficar menos ainda. Pronto, aproximei bastante. Tá aqui. Conseguem ver melhor? Posso aproximar mais ainda, se for necessário. Bem nesse ponto, eu dividi isso daqui na metade. Na metade, eu vou fazer uma linha transversal. Longitudinal, perpendicular a 90 graus, ângulo reto, cruzando
a linha vertical. Então, a linha... essa linha aqui está cruzando esta linha e o ângulo daqui é 90 graus. Perfeito. E agora, eu tenho a posição dos olhos. Mas, uma frase que eu falo muito para vocês é que você, artista, tem que aprender a dividir em duas partes e em três partes. O resto dá um jeito. Por exemplo, dividindo de duas em duas partes, eu cheguei na oitava parte. Três partes. Tem que aprender a dividir um segmento em três partes. Dá um jeito. Aprenda. Treina. Tenta dividir as coisas em três partes. O resto você dá um jeito. Você faz uma aproximação. E é bem importante você aprender a dividir em três partes. Eu acho que é nesse momento que nós temos esse segmento e essa linha atrapalhando que nós vamos tentar dividir isso aqui em três partes. Porque o crânio é, dessas três partes da cabeça, é uma parte, duas partes é o crânio. E aqui eu vou tentar fazer uma bolinha perfeita. Caro artista, desculpe, mas você está começando agora e não consegue fazer uma bolinha perfeita? Tem que treinar fazer bolinhas. Começa a treinar fazer bolinhas. Como faz para o perspectivo com o personagem visto de cima? Oi, Lucas, tudo bom? Deixe-me acabar isso daqui e eu falo de um personagem visto de cima. Tenha paciência, eu vou acelerar para falar do personagem visto de cima. Me dá, vamos ver, 15 minutos. Pode ser, Lucas. Daqui 15 minutos eu mostro como fazer um personagem visto de cima. Vamos lá. Esta bola, o centro vai ser 1/3. Está aqui. O raio tem 1/3 da cabeça. Se a cabeça é daqui até aqui, é óbvio que aqui é o queixo. E olha o que eu fiz, que legal. Fiz uma reta, uma reta, uma reta, até encaixar. Eu fiz assim, ó. Eu fiz uma reta, uma reta, uma reta para encaixar. Olha só que diferente. Esse eu deixei quase igual o tamanho deste. E esse um pouquinho grande, mais ou menos a metade desse. Nesse daqui eu deixei ele bem pequenininho. Esse eu deixei um pouco menor que esse, esse maior. Ou seja, este rosto é mais angular do que este. Esse é mais forte e quadrado. Que bom que vai dar tempo, Lucas. Aí fico feliz de poder ajudar. E já vamos falar disso. Corpo visto de cima. Então aqui está. Eu vou pegar, vou dar um espaço entre aqui e aqui. E nesse espaço que eu estou dando, eu vou dividir daqui até aqui em três partes, como se tivesse um olho no meio. Três partes. E essa distância que vai ser o olho. Vou aproximar mais um pouco a câmera. Só um instante. Como que eu faço para aproximar? Eu distanciei. Acho que tem que pegar um outro alongador. Só um minuto. Eu quero que vocês vejam bem isso daí. Achei um alongador aqui. Deixa eu ver se ele é maior. É maior, ó. Vai ficar mais próximo ainda, né? Esse alongador é maior. Vamos lá. Pronto, tá quase encostando no desenho. Estão vendo aqui? Pronto, focou. Vamos lá. Agora vamos desenhar o olho. Aqui vai estar um olho. Fiz dois traços, um longo e um curto. Do outro lado faço exatamente a mesma coisa. Nunca tentem desenhar o olho inteiro.
Faça um olho por partes. Porque se vocês fazem um olho inteiro, bonitinho, quando vão fazer o outro, é muito difícil repetir. Então façam por partes. Vejam como fizeram, repita todos os detalhes. Se põe uma sobrancelha. Opa, escapou de volta o meu outro extensor. Ô, gente, estou tendo trabalho com meus extensores aqui. O elástico não está funcionando. Desculpem por isso, só um pouco. É difícil ficar arrumando a estrutura durante a aula, né? Mas a gente dá um jeito, peço a paciência de vocês. Aqui está. Ao menos meu cachorro está comportado e não está batendo nas minhas costas. Pronto, bem próximo. É, realista é muito mais bonito, é muito mais fácil. Não diria mais bonito, eu diria mais fácil. Mas é muito mais popular também. As pessoas adoram ver gente que faz igual foto. Então é mais fácil e mais popular. Porém, o sucesso é popular. Se você quer ir mais longe, tem que sair do popular. Eu fiz uma bolinha aqui, fiz uma bolinha aqui. Faça uma bolinha interna, faça uma bolinha interna. Faça a marcação embaixo, faça a marcação embaixo. O que eu fizer aqui, eu faço aqui. A sobrancelha, eu posso deixar alinhado, posso colocar um pouquinho antes ou um pouquinho depois. Mas o que eu fizer aqui, tem que fazer na mesma altura aqui. Se eu subo aqui, eu subo aqui. Então, o que eu faço de um lado, eu faço do outro lado. Se eu mantenho essa distância, eu mantenho essa distância. Se eu desço, eu desço. Tudo o que fizer de um lado, eu faço do outro lado. Se eu pego e faço uma dobra da pálpebra, eu pego e faço uma dobra da pálpebra. O que eu faço de um lado, eu faço do outro lado. E isso facilita meu desenho. Se aqui eu tenho essa distância, aqui eu tenho essa distância. Se daqui até aqui eu encontro a metade, eu posso dizer que aqui é o nariz. E o nariz é composto de uma bolinha e duas bolinhas menores do lado. E a partir disso eu faço a estrutura do nariz. Eu não preciso trocar de lápis. Eu troco porque quero que vocês vejam vários lápis trabalhando ao mesmo tempo. Fiz um nariz mais arrebitado, uma sombra do lado direito. Daqui até aqui, encontro o meio. O meio não é na boca, é um pouco mais alto. Então a boca fica aqui. Faço uma linha transversal, faço uma marcação lateral e faço a sombra. Aqui em cima, posso fazer um lábio e aí está. Vou trocar o lápis para um outro lápis agora. Vou pegar um lápis 6B. Não é indicado um lápis 6B. Lápis 6B é só indicado para fazer sombras. Desse jeito, ó. Posso fazer sombra assim. Com puxões laterais. Esse tipo de sombra não é realista. É um tipo de sombra artística. Eles fazem achuras no sentido, podem dobrar. Mas é divertido, é legal. Ele dá uma certa leveza no desenho. Vocês podem deixar mais forte no início. A orelha fica entre o olho, sobe, desce, vai diminuindo como um Czinho até a altura do nariz. A orelha fica do olho, desce até a altura do nariz, sobe e desce. A partir daqui do olho até aqui, se eu encontro a metade, eu posso dizer que aqui é a careca básica. Ou posso dizer que é a mais alta, ou posso dizer que é a mais baixa. Eu vou colocar no meio agora. E a careca básica pode ser assim, pode ser assim, pode ser reta, pode descer, vai variar de pessoa para pessoa. Vou fazer um pouco mais indígena, eu vou descer assim. Há vários tipos de índios. Há vários tribos e cada um tem uma careca básica diferente da outra, igual vários tipos de europeus, vários tipos de africanos, vários tipos de malásios, vários tipos de. Então, entenderam a ideia? A coisa varia muito. Quando eu tenho isso daqui, eu disse que esse é o peitoral. Então, é aqui que fica o peitoral. Aí. Aqui está o queixo. Aqui está o peitoral. Entre esses dois, se encontra a metade, nós temos a clavícula. Vou levantar um pouco para ficar mais
próximo à clavícula. A clavícula não é exatamente na boca, é igual à boca. E não é exatamente no meio, é igual à boca. A boca não é no meio, é um pouquinho mais para cima. A clavícula é a mesma coisa. Entre o peitoral e o queixo, que essa dimensão é a mesma dimensão da cabeça, porque eu peguei essa distância e dividi no meio, tá? Aí, quer dizer, daqui até aqui eu dividi no meio, encontrei o queixo, então daqui até aqui eu encontro o meio, e um pouco para cima do meio, nós temos a clavícula. Então é aqui que fica a clavícula, neste ponto. Mas eu quero brincar com essa clavícula. Eu quero fazer ela subindo aqui, vou botar a sombra aqui. Vou colocar a sombra do outro lado e eu vou subir esta clavícula. E esse lado eu vou descer, como se fosse um braço. Um mais para baixo e o outro mais para cima, fazendo com que haja um movimento nela. Boa parte das pessoas tem esse tamanho da cabeça. O tamanho de ombro a ombro daria quase duas cabeças. Quase. Duas cabeças. Quase duas cabeças. Ó, peitoral, cabeça, tá vendo? Mas não é duas cabeças, é um pouco menos. Pode ser 1,75, mais ou menos aqui, ó, né, no meio. Esse seria mais ou menos o tamanho do ombro. Então, deixa eu pegar alguma coisa para medir, para mostrar bem para vocês. Só um pouco. O que que eu pego para mostrar? Um lápis, uma caneta, um pincel. É, um corpo de pincel é melhor, né? Tá, corpo de pincel. Então, ó, a distância daqui até aqui, ó, nesta marca aqui, é o ombro de muitos adultos. Pode ser menor? Pode ser 1,5? Pode. Pode ser 2? Pode. Sim, Teté, o meu livro ensina muito bem isso. Já mostro ele. Ó. É porque eu fiz, por isso que eu confio nele. Eu coloquei bem aqui a linha do meio e eu coloquei essa distância. Deixa eu mostrar o livro? Não, daqui a pouco eu mostro. Eu só tenho 5 minutos, porque eu quero mostrar corpo visto de cima. Que droga, não vai dar tempo, meu Deus. Aqui vai estar um ombro, aqui vai ter o outro ombro. Não se desespere e não acelere. Aqui, eu estou falando para mim. Aqui está. Aqui vai ter uma coisa chamada trapézio. E o trapézio vai até o crânio, lá atrás, até a nuca, lá atrás. Estou apontando o nariz, mas imagine lá atrás, na nuca. Assim. O trapézio vai subir em uma parábola desse jeito. E desse lado, a mesma coisa. O trapézio vai subir naquele ponto, ó. Mais ou menos os cantos do nariz, mas é lá atrás, é na nuca. Isso aqui se chama trapézio. Aí vocês têm o esternocleidomastoide, que está amarrado nesse ponto da clavícula aqui. O esternocleidomastoide sobe em direção à orelha. A junção entre este e este forma a lateral do pescoço. Ó, a lateral do pescoço. Visto de frente é diferente, tá? Então, ó, esternocleidomastoide indo em direção à orelha. Aí está. Esse daqui se chama esternoide. Eu fiz assim. Seria muito mais legal se eu fizesse desse jeito assim, que eu manteria um padrão de hachuras. Como eu fiz antes assim, ele fez um cruzamento, deixando mais escuro. Eu posso girar um pouco aqui, dando um pouco de volumetria. Eu posso continuar no mesmo sentido, pensando na questão estética. Então, hachuras são estéticas também. Ó, eu duplico aqui, salientando o esternocleidomastoide. E aqui eu posso fazer a mesma coisa, mais fininho e mais fraco. Obrigado pelo bracelete de Equipe Oliveira. Aí está. Então, o que que temos? A clavícula
a clavícula subindo e o ombro. E eu estou atrasado. Certo. Eu tinha dito que aqui é o pubis. O pubis é uma coisa bem legal. É seguinte, eu tenho que saber qual é o tamanho do quadril. Eu vou deixar o tamanho do quadril um pouco menor que o ombro. Porque é normal, assim, pessoas altas, o quadril ser um pouco menor que o ombro. Mas vocês podem deixar do tamanho do ombro e fica uma mulher violão. Ou um pouquinho maior ainda, daí pode ser mais quadril ainda. Então a distância que eu vou colocar daqui até aqui é um pouco menor que o ombro. O quadril eu vou deixar nesse tamanho, certo? Nesse tamanho. E eu quero fazer um pouco mais elaborado, quero brincar um pouco. Então eu vou inclinar assim. Então ele vai ficar um pouco menor. E aqui é o pubis. Isso aqui é o pubis, isso aqui levanta igual um calção. Isso aqui levanta igual um calção. E como levanta igual um calção, ela forma o desenho do calção. Ó. Aqui eu inclino um pouco para dentro. Aqui eu inclino um pouco para dentro. Mas olha só que legal. Esse aqui está inclinando para cá, em direção ao ombro. E esse está inclinando para cá, em direção ao pescoço. Por quê? Porque eu virei isso aqui, eu inclinei. Veja, deixa eu colocar na horizontal o desenho. Ó, está inclinado, horizontal isso aqui. Eu fiz essa inclinação. Então a linha de simetria está aqui. Ele está inclinando para cá. Por isso, quando eu fizer o cinto, é inclinado assim. A partir daqui é a cintura. Vê? E agora eu vou inclinar de novo na direção do ombro, ó, formando um torso. Aí eu posso brincar, eu posso deixar um pouco mais alto, eu posso aumentar um pouco, até eu gostar do desenho. Agora é uma exploração, eu estou explorando. Veja, eu inclinei o top desse jeito. Então, aqui, aproximadamente um terço desse um quarto aqui, eu vou colocar a costela livre. Não, costela, que vai ficar um pouquinho maior aqui. E aqui eu vou puxar um pouco menor, talvez, aqui, ó, para cá, até a metade dessa esfera. Posso diminuir mais ainda, se eu quiser. Aí, eu estou escolhendo qual o tamanho da caixa torácica que eu quero colocar. Eu escolhi esse tamanho aqui, ó. Então, esta parte eu posso puxar, que seria como uma pele sendo puxado, e essa parte eu posso puxar para cá. Vem, é a pele puxando a partir da caixa torácica. A caixa torácica é um conjunto de ossos e costelas que estão em volta do externo. Só que aqui esse giro que levantou para cá, isso porque a caixa torácica faz esse desenho, mas aqui vocês têm um outro músculo chamado escápula e tem o músculo dorsal, que a gente pode chamar de latissimus dorsi, porque é dorsal. Eu quero que seja fácil, não é, mas eu quero que seja fácil. Aí, ó, esse vai vir para cá. Esse aqui vai vir aqui. Esse inclinou para cá. E eu acabei de fazer o corpo inclinado. Lembra que essa linha de simetria? Essa é outra linha de simetria. Então, eu vou encurvar para encostar. Eu tenho que descobrir aonde está o umbigo. Eu poderia dizer que daqui até aqui, do queixo até aqui, a metade é aqui. Poderia. Eu poderia dizer que um pouquinho abaixo disto é o umbigo. Também posso dizer de uma outra forma que eu gosto mais, que é, vocês têm o braço, daqui até aqui, no meio, não fica o cotovelo. O cotovelo é abaixo do umbigo.
é abaixo do meio. Perfeito? Posso dizer assim também. Posso falar um monte de coisa. O papo é: vocês têm o cotovelo e vocês têm o umbigo. O cotovelo fica quase no meio do braço, não é no meio do braço. Aqui é menor e aqui é maior. Isso é importante. Aí vocês têm a metade daqui até aqui, que é aqui, tamanho do peitoral. Vocês vão puxar um músculo chamado deltoide, outro músculo chamado tríceps. Aqui no meio, na frente, vai estar o bíceps. Aqui vocês vão ter o latissimus dorsi. E vocês têm essa virada. Aqui está o umbigo. Aqui está o pubiano. A gente fez essa curva. A gente vai colocar o brachialis. Aqui vai estar as costelas, onde vai ter um músculo chamado. Como que é o nome desse músculo? Tem serra, tem forma de serra, então é serrátil. Aqui está o serrátil. Ó, forma de serra. Aqui tem o serrátil. E do outro lado também. Aí está. Meu reino por uma borracha. Eu não queria apagar, mas eu quero que seja bem visível para vocês. Achei a borracha, só falta o reino. Estou devendo o reino. Vamos aqui. Se aqui é o peitoral, bem aqui ficam os seios. Vou deixar os seios apertados porque ela vai estar com top. Aí está. Vou deixar os seios apertados, que é o peitorabilis, ó, vem para cá, porque ela vai estar com top. Aqui está a clavícula. Aqui está o ombro. E o peitoral, ela parte daqui do. Vai para o pteróbito menor, puxando para ligar o deltoide. Como o deltoide está aqui, ó, eu fiz uma curva. Viu? Fiz a chura no mesmo desenho aqui. Eu não sei. Eu acho que é. Eu não sei. Eu não sei porque eu não entendi bem, Tetê. Eu não entendi bem o que você está falando. Eu sei que eu estou atrasado para mostrar o desenho visto de cima. Mas estou quase acabando. Quase acabando. Veja como ficou compridão. É nesse momento que eu vou afastar a câmera. Só um instante. Aí tá. Focar para vocês verem o todo. Aqui tá o abdômen. Aqui tá a costela aparecendo. Vamos fazer linhas assim, inclinadas, para definir a costela. O umbigo eu vou baixar um pouco mais, porque eu tô achando meio feinho ali. Aqui está a sombra que separa o abdômen. Aqui eu vou fazer uma sombra mais forte, que vai em direção à crista do ilíaco. Aqui vai ter uma outra sombra, porque aqui a sombra vai estar mais forte da barriguinha do abdômen. A barriga aqui, ó. Ela inclina para cá porque ela vai afunilar. E vamos pôr o top agora. Uma alça para segurança e outra alça para segurança. Aí vamos fazer um biquíni aqui qualquer. Peraí, vem para a direita. Viu que eu segui aquela linha que eu fiz? Olha como ela é útil. E aí está. Agora vocês têm um corpo bem esbelto, magro, para poderem trabalhar a roupa que vocês vão fazer. Esse é um tipo de croquis. Eu queria mostrar mais, mas não vai dar tempo, porque ainda tem mais outra coisa aí. Mas amanhã eu falo mais rapidamente as coisas. Faço uma curva bonita assim, igual uma coxa de galinha.
Igual eu fiz aqui. Mas esse aqui é no braço. E aí está. Corpo bem magro. Bem no estilo para fazer uma moda, uma calça, uma roupa e qualquer coisa. Dessa lateral tem esse joelho. Deixei esse joelho propositalmente mais alto. Já vão entender. Eu vou colocar o joelho para dentro. Trabalho o joelho. Ó, o formato do joelho. Parece uma cabeça, né? Aí, vamos pôr uma sombra aqui. Novamente, na mesma inclinação que eu coloquei aqui em cima. Opa, eu errei a inclinação. Agora estou com borracha. Para manter um estilo. Está aqui, ó, o joelho bem definido. Viram? No meio. Temos os músculos costureiros, né? E aí está. Esse músculo aqui, que é bem longo, que faz aquela curva gigante. Vou até puxar aqui um pouco mais, ó. E aumento a sombra, nesse sentido. Lembrando, vocês podem aumentar o quadril. Ela vai aparecer mais baixa. Estou fazendo bem magra, por isso parece bem alongada. E agora a perna. Eu defini que aqui seria o pé. Então, aqui eu faço um copo pequeno. Aqui eu faço uma oval, que é o redondo da ponta do pé. Então, nosso pé vai estar aqui. Aqui eu coloco um osso. O nome desse osso que vai até o joelho é fíbula. Daqui tem um outro osso mais alto, que vai até o joelho, que é a tíbia. E a partir desse osso, que é bem singelo a curva, tá vendo? Eu vou puxar daqui assim, ó. Olha que bacana ficou. E desse lado, ó. Bem singelo. Colo do pé, que aumenta um pouco. Aí tá. Parece uma pata de cavalo, concordam? Parece mesmo. Vamos colocar quase na metade, um pouquinho para cada metade. O polegar. Daqui até aqui, eu vou tentar dividir em... Vou deixar um pequenininho aqui e divido aqui em três partes, porque você é artista, tem que saber dividir na metade e em dois. O resto você dá um jeito. E aqui tem os outros dedos. Agora podemos fazer uma sandália. Lembra da história da coxa de galinha? Vou fazer a mesma coisa aqui. Vou deixar aqui um pouquinho menor. Trabalhar melhor essa curva, deixar mais bonitinho, né? Assim, ó. Começar essa curva daqui de cima, para deixar mais bonito ainda. Vou aumentar a coxa dela. Lembrando que a coxa não é o quadril. A coxa está aqui, ó. Mas dá forma no quadril também. Olha como ficou. Deixa um pouquinho menor aqui, beleza? E a partir daqui eu faço uma outra curva igual àquela. Mas um pouco menor. Assim. Esse osso não aparece, então esse traço não aparece. Aí está. E aqui eu faço uma curva igual. Aí. Eu estou fazendo inclinação nesse sentido. Então é nesse sentido que eu vou fazer a inclinação. Ó. E o outro lado? Eu deixei o joelho no meio exatamente, ó. Isso é perspectiva, entende? Eu deixo um pouco mais pro alto, fazendo conta que eu tenho para frente, inclinando. Tipo, ó, sei lá, tem esse tamanho. Se eu inclino, ele reduz, mas essa ponta fica maior. Então, o meio levanta um pouco. É legal isso. Então, esse joelho fica mais para baixo. Então, aqui o pé vai estar levantado porque ela está andando. Então, eu vou fazer um copo visto desse jeito. Esse é o calcanhar. Aí, lembra que aqui eu fiz uma elipse? Aqui eu vou fazer uma bola.
É a ponta do pé. E se eu ligar esse aqui com este e brincar aqui, ó, eu tenho o pé. Então, a partir daqui, eu tenho a curva. E olha só que legal. Aqui está o joelho, né? Eu deixei a curva acima do joelho, porque está atrás. Atrás é algo assim. Ah, deixa eu pegar alguma coisa aqui para mostrar. Tipo um lápis de cor bem curtinho, só um pouco. A tampa dessa caneta. Tá. Vê. Imagine que esta perna está aqui. Quando eu viro assim, ó, esse círculo vem para esse canto, esse canto vem para esse canto. Então imagina que aqui está o joelho, ó, o joelho está aqui. Ó, o que acontece? Ali esse canto fica arredondado, ó, assim. Tá vendo? Subiu aquele canto, ficou para baixo, subiu o canto, e é isso que aconteceu. Ah, o Renilson te respondeu. Ele entendeu bem o que você perguntou. Obrigado, Renilson. Eu fiquei perdido mesmo. Não sabia o que responder. Valeu. Vamos lá. Eu realmente não sei responder ainda. Porque tem que entender bem. Pelo menos o Renilson entendeu. Obrigado, Renilson, de novo. Essa volta, igual esse, ó, entrando. Depois ele vem para fora. E aí tá a outra perna. Só que veja, eu encostei. Isso acontece quando vocês conseguem encostar uma coxa na outra, quando vão andando com a perna meio junta. Ainda bem que eu peguei a borracha. Eu quero mostrar separado também. Que é uma outra situação. Assim. Você pode separar a perna. E lá, nesse ponto, lá atrás, tem uma dobra dos grandes glúteos lá atrás. Desse jeito. Então, vocês podem fazer isso daqui assim, ó. Isso daqui é lá atrás, é o bumbum. É os grandes glúteos, entende? Tipo, o pubis é mais alto que o bumbum, certo? Então, isso aqui é como se fosse uma volta para cá. E aqui, uma perna fica separada da outra. Agora, esse daqui eu vou fazer uma curva. Aí, Persefone, obrigado por me seguir. Aí está a curva que eu fiz. Fiz um traço meio cabeludo. Eu não quero fazer um traço cabeludo. É que eu fiquei olhando para a câmera. Eu quero fazer um traço bonito. Ah, vai. Feito. Tem uma certa velocidade, eu falo disso nas minhas aulas, sobre a velocidade que vocês fazem esse traço. Aqui está o joelho. Aqui está a outra parte desta perna aqui. Lembra que aqui tem um osso? Aqui tem um osso, esse osso se chama tíbia, essa se chama fíbula. Então eu faço uma voltinha aqui, bem singela, da fíbula. E a partir disso aqui eu dou um puxão e uma curva desse jeito. Como está bem inclinado, esse aqui vai ficar em sombra. Eu fiz a sombra inclinada para cá, né? Mas dessa vez eu vou mudar a inclinação dessa sombra para ajudar na visualização da volumetria, no sentido do cilindro, como se estivesse virando desse jeito. Eu coloquei mais para cima para centralizar, para deixar bem importante o que eu estou fazendo aqui. Dar bastante importância à sombra. Viram? Mudei o sentido. Só para aumentar a noção de que a perna está inclinando. E veja, a sombra eu fiz até aqui. Aqui eu fiz tudo. Como se tivesse vindo a luz meio de cima. Para ajudar na noção de que a perna está indo para trás. E se eu fizer assim, eu estou falando que está indo diferente, mas aí eu sigo o padrão do resto da sombra para dar uma unidade estética no desenho. Até nas achuras tem a composição. Assim.
Aqui vai ter uma sombra, que eu posso mudar o sentido também, que é da projeção da sombra de uma perna na outra. Então, essa perna faz sombra nessa perna. Aí tá. Ó, eu posso usar a borracha para corrigir a sombra. Aí no pé, tá um pouquinho mais, quase plano aqui, uma curva menos saliente. E aqui o dedo. Polegar não é na metade, mas quase no meio, ó, aproximando do meio. Aqui eu deixo pequenininho e aqui eu divido em três partes. Então você, artista, tem que aprender a dividir em duas partes e três partes um segmento qualquer. Deixa o dedo mais comprido do que você pensa que é. E aqui tem o calcanhar desse movimento do copo. Agora posso fazer a sandália. Aí tá. O outro braço. Eu fiz esse braço. Esse braço vai o pulso do pubis e o cotovelo quase na altura do umbigo. Um pouco mais para cima do umbigo, mas beleza. Desse lado, eu vou levantar o cotovelo um pouco mais, porque é aquela história da inclinação que eu falei. Que está assim, você inclina, você aumenta o tamanho daqui, mas você reduz a altura do cotovelo. Oi, Lucas, eu tenho que falar de cima, eu prometi para você. Desculpa, é demorado fazer o corpo inteiro e eu devia ter terminado às 10, mas já falo. Aqui está o tríceps. Já estou quase acabando, pode ver, ó, o corpo já está acabando. Aqui está. Este aqui inclinado desse jeito, vou inclinar, mas vou pôr a sombra inteiro. Por quê? Parte desse corpo está mais reto, né? Apesar que está um pouquinho inclinado, esconde o cotovelo, porque parte do corpo está imerso na sombra e a sombra é projetada para esse lado aqui. Então aqui está. Agora o braço eu vou inclinar bastante para frente. Ah, eu tenho pressa também. Aqui está. Eu quero passar o máximo, no mínimo do tempo, mas de uma forma mais compressiva possível. Mas você sabe, né? O que é rápido não é barato, mas se for barato, não é bom. O que é bom não é barato, mas se for barato, é demorado. O que é rápido e bom não é barato. O que é rápido e barato não é bom. E barato nós somos, que é de graça. Mas eu tento atingir a utopia. Utopia é uma ordem, um sistema, um momento, alguma coisa que é tão perfeito, mas por causa de tudo é impossível. É muito difícil acontecer. É um sonho bom. Uma distopia é o contrário. É o pior que pode ser, o pior cenário possível. É um cenário da imaginação distópico. Porque utopia, distopia. Então, no universo da a imaginação, a gente imagina como que seria um mundo, por exemplo. Uma situação utópica ou distópica. Aí está. Quando eu desenhava mais, é difícil mesmo. É verdade, Heitor. A outra mão e a última está aqui. Eu vou usar esse desenho. Nem estou explicando como fazer a mão, porque eu estou com pressa de mostrar. Ah, vamos fazer o cabelo dela. Eu tenho que imaginar a fibra continuidade, sempre continuidade. Tipo, isso aqui não é uma parte dessa outra parte. Os dois fazem parte da mesma coisa. Então vocês têm que imaginar como artistas como uma continuidade. Isso é extremamente importante. Tem que imaginar como se continuasse. Ah, ó, eu estou fazendo por cima, mas tinha que imaginar como se estivesse por trás. E essa a imaginação da continuidade é bem importante.
Bom, vamos lá. É, vista de cima. Deixa eu tirar daqui. Assim. A câmera está meio inclinada. Vamos tentar mudar a inclinação da câmera. Peraí. Ih, piorou. Agora inclinou lá. Então vou tirar aqui também e inclinar assim. Agora piorou. Inclinou para lá. Ou complicação. Bem, mas eu consigo resolver isto como? Deixa eu ver. Aquele lado é mais curto e esse lado é mais comprido. Então vou trocar as presilhas. Calma aí. Vamos ver se vai funcionar. É. Agora inclinou de volta aquele jeito. Olha a dificuldade. Se eu baixar aqui o eixo Z, melhorou? Acho que sim. Tá. 3 meses o quê, Lucas? Vamos só arredondar aqui e falar do desenho visto de cima. Mas antes, alguém perguntou sobre um livro. É, esse livro que eu produzo, né? É um compêndio de desenho para ajudar nessas aulas que estou dando aqui. Nesse livro aqui, é bem pouco, então não é comercial, só tenho um aqui, na verdade. Não, tenho esse mais um ali que está guardado. Nesse livro, é um compêndio, então é a união de várias pessoas. Eu acho que a mão é difícil mesmo, mas a cabeça é mais difícil. Porém, como você está tão acostumado a treinar a cabeça, você não percebe que cabeça é muito mais difícil. Aqui é uma proporção de 8 cabeças. Aqui é uma proporção de 7 cabeças e meia, que eu falei que era mais realista do que 8 cabeças. Mas a gente usa 8 cabeças por ser mais fácil do que 7 cabeças e meia. Cabeça é uma unidade de medida no desenho. Então tem uma cabeça representada por essa bola. Na segunda cabeça, está um pouquinho acima da escápula, mas está na mesma altura do peitoral. Na terceira cabeça, nós temos o umbigo, como a gente tinha feito antes. Eu falei com o cotovelo um pouco acima do umbigo, percebe? Na quarta cabeça é a altura do pubis. Aqui, ó. Altura do pubis. Aqui não está na altura do pubis, percebe que o pubis está mais alto? Por quê? É 7 cabeças e meia. E a metade do corpo é 7,5 dividido por 2. Aí complica. Entenderam o que eu falei? Porque usei 8 cabeças. 7 cabeças e meia é o mais correto. Mas é mais complicado fazer a divisão. Aqui, ó. Tem alguns treinamentos para fazer em vários estilos. Com tubos, canos e tudo. Muitos estilos. Estilo Clamp. Estilo Disney. Quero ver se amanhã eu falo de proporção de corpo de criança. Que é isso daqui, ó. As proporções mudam de acordo com a idade. E o formato da cabeça também. E tem pessoas com quadril. Lembra que eu falei que o quadril poderia ser mais largo? Olha, mais largo. Um corpo de violão. Viram? Cabeça de bebê, cabeça de adulto. A diferença é essa. Aí tem a morfologia. O quadril é formado pelo ilíaco. E o ilíaco tem um formato diferente do masculino para o feminino. Combinado? Vamos lá. Nós vamos ver agora um corpo visto de cima. Para dar uns exemplos, temos uma foto de uma pessoa em 2 ângulos visto de cima. Eu desenhei a cabeça dele a partir da foto. Ó, a cabeça, o topo da cabeça. Quero que olhe bem aqui o tronco. A cabeça está totalmente de frente, a distância do ombro. A gente pode fazer o seguinte: colocar nessa cabeça aqui. E contar a partir da cabeça o número de cabeças que dá o ombro. Existe a perspectiva. Então você pode perceber que a cabeça fica enorme com a perspectiva na vista de cima. Olha esse rapaz. A foto é tirada bem alto. Então a gente pega esse tamanho, coloca a cabeça aqui, ó. Deu aproximadamente aqui o tamanho da cabeça. Uma, duas e um pouquinho menor. Tem um pouco de perspectiva ainda, não muito, mas tem.
Olha esse rapaz, também é tirado bem alto. Ele é um ator. Uma, duas e meia. Aquele deu um pouco. Aqui. Então é um livro. Aqui, ó. Tem vários exemplos. Mas como fazer isso? É o seguinte: tá aqui esse desenho. Vou colocar esse aqui. Vamos ver essa moça. Quero fazer algumas alternativas. Totalmente de frente. Quando, totalmente de cima. Quando vocês têm a cabeça, eu vou fazer uma projeção. Isso aqui é a projeção. Aqui tá. Eu fiz redondo. Só que eu não mostrei para você sobre cabeça. Vamos ver a menina de cabelo vermelho. Mas vamos ver esse aqui primeiro. Depois vamos ver a menina de cabelo vermelho. A cabeça de lado não é bem redonda. Ela é um pouquinho mais oval. Então, de cima também vai ser um pouco mais oval. O nariz vai para frente. Mas ela não é totalmente oval. A têmpora, a testa. A têmpora, a lateral, a testa, o frontal. É, parece a frente de uma Kombi, meio curva assim. Tá vendo? Quase que reto. Meio inclinado assim. Aqui vai ficar mais redondo. Então já tem o nariz. Aqui tem a maçã do rosto que não vai aparecer e o queixo não vai aparecer. É só isso. Agora, vocês têm o pescoço. Lembra da nuca que eu falei que o trapézio vai até a nuca? A nuca é aqui, ó. Mais recuado. A nuca é aqui. Então, a partir da nuca, eu vou fazer uma volta mais ou menos desse tamanho, que é o tamanho do pescoço. Deixa eu mostrar isso para vocês. Olha a estrutura que eu uso. Onde que tá? Não tá aqui. Ah, eu perdi. Ué? Moreira, você viu o modelo? Ah, achei. Tá ali. Deixa eu ver como eu pego. Tá bem alto. Tem uma cadeira aqui. Se eu subir na cadeira, eu fiz uma estrutura forte. Eu acho que consigo se pegar. Pega pra mim. Aí, ela vai pegar pra mim. Eu vou desviar a câmera porque ela não gosta de ser vista na câmera e a gente tem que respeitar. Põe na mesa pra mim. Obrigado, linda. Amo você. Aí vamos. Aqui tá. É, nós estamos vendo de cima. Aqui tá sem o topo da cabeça, então tá meio redondo porque tá o maxilar. Vamos tirar essa parte aqui. Só um pouquinho. Deixa eu tirar o arame. Pronto. Tirei o maxilar. Aqui está. Aqui seria a nuca, bem nessa parte. Esse aqui é a cervical. Essa daqui, você tem a pituitária, daí tem a laringe, a faringe, tem umas bolotas de gordura. Essa parte que eu desenhei assim, ó, essa aqui, é o esternocleidomastoide. Não, desculpe, é o trapézio. O esternocleidomastoide fica aqui e aqui. Olha o formato do pescoço. Vou colocar para cá. Vamos continuar vendo o formato do pescoço. Olha aqui. Aquela parte que eu tinha mostrado. O traço esternocleidomastoide. Vê como ele vai afilando. Esta parte aqui é o trapézio. Aqui está a clavícula. E aqui tem o formato do peitoral. Olha como ele fica. Esse daqui, essa volta, se chama externo. Esta curva é o final do peitoral. E a parte de trás, aqui, ó. Esse volume aqui é em volta da escápula. Aqui, ó, tá o peitoral, que vai lá para trás. E aqui ainda não esculpi, eu vou esculpir. Essa parte, quando ficar mais para dentro, vai ser o latissimus dorsi, que é o músculo dorsal. Essa parte aqui, ó. Músculo dorsal. Certo? Vamos voltar ao desenho.
Ah, meu, depois disso daí eu mereço os likes, né? Agora eu posso pedir um like, agora eu não tenho vergonha de pedir like, quero um like. Tá, como que eu coloco isso no desenho? Vamos voltar na questão. Ops, volta. Desculpem, quando eu fui cá o celular, eu apertei o botão de. Ô, gente, sem querer, eu apertei o botão de desligar. Perdoem-me. Então, entenderam a ideia? Então, tá. Se aqui está a coluna vertebral, a vértebra, as costas estão aqui. Então, aqui está o esôfago. Aqui está a laringe nessa parte, aqui está o esternocleidomastoide, então vocês já conseguem definir mais ou menos o que está acontecendo aqui, ó. O que que vocês precisam agora? De proporção. Proporção é a salvação de vocês. Vamos à proporção? Está aqui. Olha o que temos aqui. Vou na oito cabeças? Não, vamos aqui na de sete cabeças e meia, mesmo sendo sete cabeças e meia, porque ela ajuda. Vocês têm esses quadradinhos aqui, ó, tá vendo? Você tem um quadradinho aqui e um quadradinho aqui. Ó. Isso daqui é dividido no meio. Então, o que vocês têm? Que se aqui tiver uma bola, ele vai ser um pouco maior do que a cabeça um pouco menor. Tá, isso não é uma grande ajuda, né? Vamos ver se tem aqui alguma coisa que indique melhor. Não, não tem. Vou desenhar a cabeça aqui, então. Uma. Duas de lado e quase meio. Então, vamos dizer, o tamanho da cabeça, o ombro dá, nesse caso aqui, duas cabeças, 7, quase três cabeças. Quase. No caso dela, eu vou fazer duas cabeças e meio. Então, essa distância, vou pegar essa metade, colocar para cá, e deu duas cabeças de lateral assim, tá vendo? Ó, peguei esse tamanho, coloquei aqui e aqui. Agora eu vou pegar esse aqui, aumentar só um pouco e só um pouco, não muito, tá? Não o tamanho disto. E aqui eu vou marcar o ombro. Mas olha só, lembra que eu fiz essa voltinha aqui, baseado nesta volta aqui? É aqui que eu estou colocando isso. E aqui eu vou pôr o outro ombro. E o que eu faço a partir disto? Eu faço uma volta aqui, levanto, tenho a escápula, levanto, eu tenho a escápula e a cabeça está aqui. Viram? Perfeito? Poderia deixar mais para trás? Posso, se eu quiser, ó. Aí está. É nesse momento que é importante vocês verem o desenho de perfil. E vamos ver o desenho de perfil. Eu tenho por aqui, ó, nessa moça. Se eu pegar as costas, fazer uma linha vertical, bate aqui e percebe que a cabeça saiu das costas. Legal? O bumbum não, o bumbum apareceu, mas é. Vamos ver um outro. Olha esse. Se eu pegar esta linha aqui, percebe que a cabeça foi um pouco mais para frente, porque a curva está maior, certo? O que isso quer dizer? Quer dizer que a forma da inclinação do cervical vai variar a distância das costas em relação à parte de trás da cabeça. O que eu quero dizer? Que cada pessoa é diferente uma da outra. O que eu quero dizer? Que depende do teu personagem. O que eu quero dizer? Que quando vocês estudarem, vocês têm que saber que não existe um padrão no corpo humano. Achei. Olha esse desenho aqui. Se eu pego as costas, coloco assim, bateu certinho na cabeça. Agora temos uma terceira opção. A primeira, a cabeça ficou um pouquinho para cá. A segunda, a cabeça ficou um pouquinho para frente. E a terceira, deu a mesma distância. Aqui nós temos uma pessoa mais corcunda,
uma pessoa que tem uma lordose, que tem a lombar muito para lá, e uma pessoa que, vamos dizer, está mais saudável. Aí, Kalika, estudinho de desenho. Aí, Thunder. Então, eu posso colocar esse daqui um pouquinho para cá? Posso. Posso colocar um pouquinho para cá? Posso. E eu posso colocar um pouquinho mais para cá? Posso. O caso é vocês saberem que eu fiz isso daqui, ó. Essa oval. Porque aqui nós vamos ter esse lombinho, que aqui tem a escápula e aqui vocês têm o músculo dorsal. Esse lombinho, porque aqui vocês têm a coluna torácica. Esse lombinho, porque você tem a outra escápula. Ele vai mais para frente, porque aqui vai ser o ombro. Aqui vai ter o peitoral. Vem para cá, que aqui fica o alinhado, tem o externo, peitoral. Aqui volta para cá, porque aqui vai para o ombro. Ele vai ter esse formato aqui. Lucas, eu vou responder, mas pensa uma coisa. Aqui está o pescoço. Aqui está a linha de simetria. Se ele está olhando para cima, o queixo que está aqui vai levantar e vem nessa direção. Então o queixo vai estar aqui. Essa parte da bola vai se projetar para trás. Está projetado para trás. Então, se estiver olhando para cima, é só você desenhar o rosto de frente. Igual a ruiva. Agora, se quiser fazer a ruiva, deixa a cabeça um pouco maior, o ombro maior, o quadril um pouco menor, põe o quadril aqui e está ótimo. Eu vou responder, mas na real é muito fácil. Muito fácil. Então aqui vai estar o peitoral e aqui vai estar o ombro. Eu não esculpi os glúteos ali no, na minha escultura, porque aqui da lá vai ser para modelagem de roupa. Então é até a cinta ou a cintura, não preciso esculpir mais que isso. Para modelagem na parte de cima da roupa. Então nós temos aqui esse tamanho. E esse tamanho corresponde a esse tamanho aqui, ó. Viram? E o quadril? O quadril dela está virado. Mas está aqui o quadril dela, estão vendo? E a gente trabalha a dimensão do quadril. O quadril é o seguinte: vocês têm o ilíaco, que é uma bacia. Vocês têm a coluna cervical, que vai depois para o cóccix. Esse aqui vem como uma borboleta para dentro, para o pubiano. Aí tá. Aqui vocês têm um fechamento. Aqui vocês têm uma abertura. Essa abertura vai variar de pessoa para pessoa. Aqui vocês têm mais um buraquinho aqui, mais um buraquinho assim. E essa abertura é a passagem do bebê. Isso é visto de cima. Aqui vocês têm os grandes glúteos. Quebrou a ponta da lapiseira. Os grandes glúteos. Aqui vocês têm o pubiano. E aqui vocês têm, embaixo dessa daqui, a coxa. Coxa 1, coxa 2. Fazendo esse volume aqui, ó. Esse daqui eu vou aplicar aqui. Só que vai aparecer assim, assim, que é essa volta do bumbum. Aqui não vai aparecer, ou vai, dependendo da pessoa. Aqui vocês têm a coxa e o pé que tem o tamanho da cabeça. Aí está. A cabeça está aqui. O pé tem o tamanho da cabeça. Aqui está o copo visto de cima, está aquela volta maior que eu tinha feito.
Aqui está o pé. É esse o tamanho do pé. Isso é importante, porque vai acontecer o seguinte. Vou colocar um pé para frente. Voltinha, voltona. Olha o tamanho. Tem que fazer o mesmo tamanho que esse daqui. Aqui está o pé 1. Gigantão. E aqui está o pé 2. Então, o pé, eu posso virar para cá, ó. Eu posso virar para cá. E eu não pus perspectiva. Ele vai até aqui, ó. Está escondido. Se eu puser um pé para trás, eu vou ter o calcanhar. Desse jeito. Estranho desse jeito aqui, ó. Só isso. Tá. Se vocês colocarem um pouco de perspectiva, aí vai aquela moça ruiva que a gente falou. Vamos ver? Olha o que temos aqui. Visto de cima, com perspectiva, o pubis está aqui, a volta, a coxa. Aqui, ó, o peitoral, ele inclinou, tá? Ele inclinou para lá. Aquela volta do pescoço que a gente estava falando. Vamos aqui. Ó. O ilíaco visto de cima. Aquela lateral que eu comentei. O buraco da passagem do bebê. Que varia de pessoa para pessoa. Masculino é menor. Feminino é maior. Essa lateral da curva. A curva. E aqui que vai estar os grandes glúteos. E aqui vai estar o pubis visto de cima. De lado, ó. Aqui vai encaixar a perna. Vamos ver se tem um crânio visto de cima por aqui. Tem um visto de baixo aqui. Esse tem uma ponta. Algumas têm essa ponta. Há uma variação no formato do crânio. Isso aqui chama-se zigomático. É, zigomático. Essa lateralzinha assim. Ó. Esse é o maxilar, que eu falei aquela voltinha que faz. Mas esse é visto de baixo. Não tem nenhum visto de cima aqui. Não, eu não coloquei. Pesquisei colocar de baixo, não coloquei de cima. Que coisa. Tem certeza que eu não coloquei de cima? Deixa eu ver bem. Ah, tá mais ou menos de cima, mas não tá muito, não. Tá. Não, é pra cá que eu tô vendo. O nome desse livro é Compêndio de Desenho. Eu fiz ele pra me ajudar nessas aulas. Que eu dou. Achei. É esta ruiva que você quer. O rosto tá totalmente de frente. O pé está bem menor que a cabeça, porque aqui estamos trabalhando a perspectiva. Então, para desenhar ela, vamos afastar, levantar a câmera agora, só um pouco. Aqui. Acho que vai dar. Vou desenhar de lateral, me desculpem, tá? Porque daí eu pego as duas assim, daí vocês conseguem ver melhor, tá certo? Então, desculpem eu ter fazendo de lateral assim. Ó, oh, vocês viram a câmera, é fácil. Então, isso aqui vocês viram já. Acesso do ombro, a questão dos pés e tudo, né? Agora este. Então, nós temos a cabeça, que é muito fácil. Ele tá de frente. Então, vocês têm o desenho da cabeça. Esse tinha quebrado a ponta, né? Deixa eu ver qual lápis é esse, HB. Tá aqui, ó. Cabeça redonda, como a gente já tinha falado. Linha de simetria tá um pouquinho virado, quase um 3 quartos pra cá. Aí, Tandra. Daqui até aqui. Aqui está o queixo. Tomara que você volte logo, então. Aqui tá a outra parte do queixo. Aí eu tenho que localizar a nuca que está aqui, porque aqui na nuca vai estar o pescoço. É importantíssimo isso para mim, porque o pescoço está vindo para cá. Ok?
que está o pescoço. Aqui nós temos a coluna cervical. E a partir dela eu faço esse movimento aqui. Desse centro, eu coloco uma distância e uma distância. Que normalmente é 2,5 vezes isso daqui. Mas eu coloquei um pouco menor por causa da perspectiva. A distância daqui até aqui. Ó, metade desse tronco, metade. Aqui está a cervical já perto da caixa torácica. Essa distância para cá ficou menor por causa da perspectiva. Mas se eu pegar essa metade, esta distância da parte de baixo, abaixo da cabeça, tira a cabeça para pensar. Colocar aqui, ó, deu aproximadamente uma lateral e um pouquinho menor que meia. Tá vendo? Então diminuiu um pouco. Então eu coloco daqui até aqui uma lateral e um pouquinho menor que meia, vai dar aqui. Ó, uma cabeça e um pouquinho menor que meia deu aqui. E do outro lado faço menor por causa da perspectiva. A distância daqui até aqui ficou menor que daqui até aqui, porque está em perspectiva. Oi, Caton. Assim. É como se estivesse diminuindo de tamanho. Aqui, ó. Essa lateral, eu preciso que você especifique o que você não está entendendo. Este tem o mesmo tamanho que este, mas ele ficou menor. Caton, é bem importante você dizer exatamente o que não está entendendo. Não está entendendo a cabeça? Não está entendendo o que eu estou falando? Não está entendendo qual é o tema? Caton, é muito importante, sério. Ó, este é para ser o mesmo tamanho que este. Mas por causa da perspectiva, esse está menor. Infelizmente, eu não vou poder explicar a perspectiva, porque se eu explicar. A cabeça, você falou da cabeça, não entendi. Ah, tá. No começo do nosso curso aqui, agora, hoje, eu falei que a cabeça é dividida em três partes. No começo da aula, eu falei isso aqui. Mas você chegou agora, é óbvio que não vai entender, porque eu falei rápido agora, então não estou explicando a cabeça. Porque se eu explicar cada coisa de novo, né, a gente não termina nunca. Sim, tem que entender o ponto de fuga, toda a parte de perspectiva. O olho aqui, mas ele não entendeu, foi a cabeça. Aqui, ó, eu divido em três partes para fazer o olho. Esse aqui é 2/3 e esse aqui é 1/3. Daqui até aqui eu divido no meio e eu tenho o nariz. A orelha fica entre o olho e o nariz. A boca não fica entre o nariz e o queixo, é um pouquinho para cima. Eu não vou poder explicar mais, tá? Senão, e nem muito rápido. O caso é que essa cabeça, vou pegar uma bolinha para mostrar, só um pouquinho. Para explicar a cabeça, só um pouquinho. Eu esculpi aqui essa coluna cervical. Ela fica no pescoço, tá certo? Eu mostrei lá no desenho antes. Esse aqui é o crânio. Então, essa parte redonda é o crânio. Esse crânio tem a mandíbula aqui. Aqui é ligado o pescoço, a nuca. Na nuca é ligado o pescoço, não na mandíbula que fica nessa altura aqui. Só um pouco. Eu tenho isso aqui esculpido, quer dizer, eu modelei isso para mostrar. Mas tá guardado, eu não vou achar. Eu tô tentando explicar da cabeça para você entender o que que é, né? Mas vamos lá. Acho que eu vou conseguir. Aí talvez você entenda. Ali tá. Aqui tá a cabeça. Essa cabeça, digamos que seja essa cabeça aqui de lado. E caiu a bolinha. Desopor. Ainda bem que o Bruno tá dormindo. É, mas é, não saia daí, tá? Achei a bolinha. Senão ele come a bolinha de isopor e eu tenho uma bolinha a menos para dar aula. Tá aqui, ó, de lado. Se eu virar de frente, ele fica assim. O pescoço é essa linha vermelha aqui. Ela fica ligada à nuca. A nuca tá aqui. Se eu viro para cá, ó, eu encosto o queixo no pescoço. Encostei. Se eu viro para cá, que é o caso dela, eu olho para cima.
Ela está olhando assim, ó. Desse jeito. A linha de simetria e o pescoço está desse lado. O ombro aqui e o ombro aqui. Viu o que aconteceu? Esse vermelho agora representa o trapézio. Então a cabeça está sendo vista de frente, o pescoço ficou atrás. Conseguiu entender? Deixa eu ver. Caton. Caton, você entendeu? Você entendeu a cabeça? Ou não? Eu preciso de um sim para continuar, Caton. O Caton tá aí? Um ok, um sorriso, um sinal de vida? Não? Vou supor que o Caton não esteja aí e eu vou continuar a explicação. Vamos lá. Então, aqui é a nuca deslocada para cá, a distância daqui. Porque a dúvida de uma pessoa é dúvida de outras pessoas que não perguntaram, por isso que eu me esforço. Eu dou importância a essas dúvidas, certo? Agora, eu vou fazer uma volta assim. Esta volta é uma elipse que me ajuda a definir o corpo. Essa elipse me ajuda a definir o corpo. Que é isso daqui, ó. Tá vendo esse desenho? Esse desenho da camisa dela tá inclinando para cá. Oi, Pitaia. Obrigado, Thunder. Valeu, valeu. Então, aqui vai estar o ombro e aqui vai estar o outro ombro. Agora vê uma coisa. Tá vendo essa gola? Isso daqui é a linha de simetria. E a linha de simetria, se pegar bem, ó, tá vindo aqui. Então você tem esta volta e uma volta embaixo. Tá vendo? Ó, eu fiz uma elipse aqui e uma elipse embaixo e a linha de simetria. Isso me deu uma volumetria. Que é bem mostrado nisso daqui, ó. Tá vendo isso aqui? Caixa torácica. Imagina que aqui tem uma linha. Eu vou virar. Quando eu viro, tá vendo? Ó, esta elipse e essa elipse ficou para baixo. Oi, Pitaia, tudo bom? Desse jeito. Queria que o Caton falasse que tinha entendido. Ou não. Aqui tá. Bem no meio fica o olho. Isso que é ruim na internet. Se a pessoa sai, a gente não sabe, né? A gente continua explicando e se esforçando e a gente não tem ideia se está funcionando ou não. Porque a gente não está vendo vocês, né? Aí tá. Um olho e o outro olho. Na aula presencial, a gente vê os olhos da pessoa, a mão, e começa a ver uma comunicação não verbal muito mais eficiente. Olho e olho, a partir da metade, dividido em três. Linha de simetria, mais ou menos na metade, o nariz. Dividido na metade não fica a boca um pouquinho para cima. A boca. Daqui até aqui, na metade. A careca básica é onde começa o cabelo. Respeito o tamanho da cabeça. Aí, Caton, dá um sinal de vida, meu amigo. Tua pergunta foi importante e a gente se esforça. Bom, vamos lá. Aqui tá. Esta volta é a gola. Olha como está funcionando. Eu fiz uma linha assim, encontro esse ponto, puxo para trás do pescoço, puxo para trás do pescoço. O ombro aqui, o ombro aqui. Agora vê uma coisa. Aqui está uma outra volta, que é a volta da cintura. Não vou apertar para desligar, tomar todo o cuidado. Só licença. Oi, Banzé, você tá aí? Ah, menino, ele deitou na mesa. Vamos aqui. Ó. A parte de baixo é uma elipse também. A parte da cintura é mais fina. A parte do tronco é maior. A parte de cima, a elipse. A parte do pescoço e a parte da mandíbula tá aí. Tá tudo certo, né?
Vocês viram que ele está abaixando e forma uma elipse maior, uma menor e uma maior. Então vamos lá. O Thunder é fofo mesmo. Thunder não. É o Banzer. Ô Thunder, valeu. Aqui. Vamos colocar novamente e continuar. Vamos ver, está meio torto agora, ele entortou. Não, dá. Então. Aqui que você estava desenhando? Não, era aqui. Beleza. HB. Eu estava usando qual? Estava usando bem apontado, o 6B. Eu acho que era o 6B. 6B. Está aqui. Então, nós temos o ombro para cá. Agora, eu vou fazer, ó, seguindo essa elipse, vem para cá, dobra um pouco. Aí, vai para trás, ó, seguindo a elipse. E ele fica perfeito, usando pura perspectiva e geometria. Perfeito? Aí, vem. Aqui está a nuca, lá atrás, raio-x. Vai para essa elipse aqui. Então, se chega na lombar. Aqui está a lombar. Eu faço uma elipse aqui. E esse daqui, lembra que era menor quando eu mostrei a escultura lá? É a cintura. Aí, eu tenho uma outra aqui, que tem o glúteo, a lateral, o pubiano, que sobe. E aqui você tem o glúteo. Aqui você tem uma coxa e a outra coxa. E aqui está o bumbum, coxa. Daqui, eu puxo a perna e daqui eu puxo a outra perna. E agora que é a brincadeira. Eu vou fazer um pezinho pequeno. Bolinha pequena, bolinha maior. Bolinha pequena, bolinha maior. E aí está. E aqui está. Os dois pés. Então tem que pensar em cilindro visto de cima. Viram? Aqui vai estar o joelho. Aqui é a parte do joelho. E aqui é a canela. Cilindro, ó. Cilindro visto de cima. De volta. De novo. É, deixa eu pegar a caneta. Tá aqui. Imagina que aqui está a perna. Eu virei a perna formando um cilindro. Aqui ficou redondo. Se o joelho for aqui, veio para cá, ó. Joelho de frente, foi para lá. A canela se aproximou. Olha nela. Tá aqui, ó. Ó, desculpa. Inclinou e ficou desse jeito. Né, ó. Joelho subiu e a canela desceu. Percebe que aqui tá redondo, ó. Igual a tampinha dessa caneta, ó. Redondo, redondo. A calça aqui, ó, redondo. Tá vendo a barra da calça redondo? O marrom aqui, redondo. Ó, redondo, redondo. Fácil? Não. Mas compreensivo? Sim. Então, vê. Redondo, redondo. E lembra que eu fiz uma coxa de galinha? Dessa vez, essa coxa de galinha é visto de cima. Assim, ó. E aqui tá. O tênis. E do outro lado, mesma coisa. E a mão? Bom, vocês têm o ombro, tá aqui. Eu vou ligar aqui, ó. Aumentou o tamanho aqui por causa da escápula. Vai até o outro lado. Aqui tá o outro ombro. E no ombro, tá ligado o braço. O pubis tá aqui. O pulso fica na altura do pubis. Então, eu tenho que ligar isso aqui com isto. Como? O braço é formado por dois desses cilindros. Um, dois. E este está vindo para cá e o outro dobrou para lá, em perspectiva. Então, um cano visto assim. Por isto, daqui eu vou nessa direção e aqui eu mudo de direção. Faço uma volta assim, ó. Por quê? Quando você olha de cima, ele fica curvo. Olha a curva. É, parece um sorriso indo para lá, ó. Tá vendo? Ó, curva. Ó a curva desse traço.
Tá vendo? É visto bem de cima, certo? Então, curva. Certo? Mas é um cilindro reto. Depois inclina para lá. Desse jeito. E o outro lado, mesma coisa. Tem ali um cilindro que vem para cá. Ou para cá. E a partir daqui, sobe. Do mesmo jeito que aqui. E aqui inclina para cá. Talvez um pouquinho mais para cá, né? É. E aqui vai estar a mão. Aí é só trabalhar o cabelo. Ó. Entendeu? Foi claro? Espero que sim. Eu me esforcei. Então, vista de cima, toda a questão da estrutura, vista de frente, que era a nossa aula de hoje, para preparação para a aula de amanhã, que amanhã a gente vai falar de croqui para moda, e com perspectiva. Obrigado, Thunder. Vamos nos esforçar. Até amanhã, às 19h30. Obrigado, Carol. Fofinho, meu cachorro, Banzé, ele destruiu meu sapato ontem. Eu tô com um sapato a menos. Né, Banzé, destruidor? Foi você que destruiu o meu sapato. Você que destruiu o meu sapato, tá entendendo? Ó, oh, que se vai levar. Viu? Não tô nem aí. E, gente, eu não sei se vou conseguir dar aula sexta, eu dou aula o dia todo, né? Na sexta-feira, eu fico o dia todo fora de casa. Até às 17h40, daí eu tenho que arrumar a sala e sair. Sábado também eu não consigo. Aí eu só tenho livre na segunda-feira e no domingo de manhã. Ó, segunda-feira, 19h30. Pois é. Então, até mais. Fui. Dá tchau pra eles. Tô nem aí. Então, até segunda-feira, 19h30, ou domingo.